aqui também. Aí já é na, eu acho que isso aqui foi de novo na chácara, mas acho que numa outra coisa, acho que foi quando eu terminei o meu mestrado. Bom, formatura, aí eu estava formada. E aí? Eu falei, e agora? E aí, nessa época, quer dizer, como sempre, né? Vocês, não sei quantos de vocês passaram por isso, eu, na minha cabeça, eu estava me formando, ia dar aula no ensino médio e boa, né? Então, tinha inscrição para aula, eu fui lá, fiz inscrição para aula, não sei o quê. A distribuição de aula era Ribeirão Preto, certo? Com a ponte quebrada, porque naquela época a ponte estava quebrada, você tinha que dar uma volta enorme para chegar em Ribeirão Preto. Aí, bom, fomos lá, eu, Ana Peples, tal, todo mundo para escolher aula. Chegamos lá, era uma fila, uma coisa absurda, uma sala cheia de gente, um negócio absurdo. E tinha lá aquela classificação toda. Eu tinha saído, quer dizer, com os meus pontinhos do meu diplominha, ponto, né? E vai olhar lá, tinha os pessoal mais antigo e tinha aqueles cursinhos que dá ponto. Eu nunca, depois, nunca mais soube como funcionava essas coisas direito. Aí tinha a Regina Porto, era de Ribeirão Preto, ela também estava inscrita, ela tinha um cursinho de 0,1 ponto, certo? É, então ela tinha, na classificação ela estava na minha frente, exatamente na minha frente. E a gente esperando tal. E tinha, a hora que fomos ver a lista de coisa, tinha aulas em Ribeirão Bonito, tinha algumas aulas em Ribeirão Bonito, tinha aula em Taquaritinga, o mais próximo possível. Aí eu falei, bom, Taquaritinga para mim é impossível, Ribeirão Bonito, eu ainda morava na estrada, falei, talvez. Quando chamou pela classificação, a Regina Porto subiu na minha frente, a Regina da USP, que tá na USP até hoje. E o que, que a Regina fez? Escolheu essas aulas, certo? E a hora que eu subi, falei, passo. Certo? Passo em branco. Porque se eu comecei o meu curso com uma filha, certo? Já tinha minha menina, eu acabei a graduação com o meu segundo filho com 6 meses. Certo? Quer dizer, meu filho nasceu em junho. Eu fiquei 15 dias fora da sala de aula e voltei. Voltei. O aluno não tem essa. Eu tinha que terminar meu curso. Certo? E a Nick teve uma menina na mesma época. Certo? Então, quer dizer, nós duas ficamos exatamente 15 dias fora do contexto e voltamos, né? E aí eu tinha duas crianças, falei, aula em Taquaritinga, impossível, era trem para lá, trem para cá, falei, passo reto. Bom, quando a gente voltou, a gente passou aqui pela universidade, Tolentino falou, eu fiquei sabendo que você foi atrás de aula? Eu falei, fui, tô pensando. Falou, mas a sua contratação saiu aqui, certo? Você está contratada aqui. Certo. Então as coisas eram dessa forma. E eu fui a primeira aluna contratada pela universidade. Certo. Depois vieram outros e tal, mas eu fui a primeira aluna contratada, quer dizer, de todos os cursos pela universidade. E aí começa uma outra história, quer dizer, também cheia de dificuldades. É uma época que foi, como eu consegui aí fazendo o meu exame de consciência, certo? Foram tempos, assim, lógico, maravilhosos, riquíssimos, mas dificílimos, certo? Filhos, aulas, pesquisa com grande dificuldade, a possibilidade de bolsa no exterior, certo? Era muito fácil você ter a oportunidade de sair, certo? Então, escolhas difíceis. No meu contexto de vida, eram escolhas muito difíceis. Né? E das quais eu não me arrependo. As coisas que eu andei escolhendo, eu não me arrependo delas. E como eu sempre disse, alguns de vocês foram meus alunos e possivelmente lembrem disso, e eu sempre dizia, e como eu sempre falei para os meus filhos e hoje também digo para os meus netos, se existe dois caminhos, escolha aquele, certo? Que te equilibra, que tem um coração, certo? Então, eu sempre coloquei isso em primeiro lugar. Então, eu fiz as minhas escolhas, certo? Não sei se sempre acertadas, mas conscientes, certo? Então, e aí a gente fui fazer o mestrado, certo? Mestrado o quê?
na USP, certo? Na área que a gente estava, ou ia para cristalografia, certo? Com Ivone Mascarenhas e coisa desse tipo, tem várias pessoas aí, a Teca foi, várias pessoas. Ou estava aí já o Ernesto e o Ernesto Gonzalez, o Luiz Alberto Avaca, estavam recentemente aqui em São Carlos. O Ernesto estava orientando o Nelson Stradiotto, certo? E eu fui para lá, certo? O Mozeto era orientado do Bodin. O Luiz, acho que também. O Luiz deve ter feito mestrado com o Bodin também, não tenho muita certeza, mas acho que sim. E aí, fui para a USP fazer, comecei o mestrado, com todas as dificuldades, né? E, assim, aí o mestrado, eu comecei querendo, eu já tinha ideia de que eu queria fazer alguma coisa aplicada. Eu queria alguma coisa aplicada. Conversei muito com o Luiz que ficou para me orientar. Chegamos à conclusão, quer dizer, alguma coisa em corrosão e coisa desse tipo. Então eu fui, fui à luta, fazer curso. O Cecchini tinha vindo dar um curso na engenharia aqui, que só estava o pessoal da engenharia de materiais. Tinha uns 8 marmanjos da engenharia de materiais, eu, certo? Eu estava grávida do meu terceiro filho. Eu tinha um sono, que era 8 horas, ele vinha uma vez por semana, eram 8 horas de aula seguido. Acho que eu mais dormi na aula dele do que outra coisa. Aí tinha um trabalho final para fazer. Depois de tudo, eu fiquei sabendo que só eu entreguei o trabalho, os outros ninguém tinha entregue, certo? Bom, enfim, e foi a luta, tal, não sei o quê. Aí quando já fazia uns 6 meses que eu estava por aí, eles me chamaram e disseram, olha, a gente redefiniu tudo e esse assunto não tá no nosso, não é do nosso interesse, coisa e tal. E aí me apresentaram uma série de outras coisas, certo? Síntese em meio não aquoso, algumas coisas desse tipo. Bom, nessas alturas eu já tinha os cursos prontos, eu já tinha feito os cursos que podiam ser oferecidos aqui. Faltavam 4 créditos para eu poder fechar e não tinha nada aqui. Aí eu fui para fazer esse curso em São Paulo, certo? Eu fui para a USP de São Paulo, viajava, certo? Pela circunstância da vida a gente faz cada coisa. Eu desmamei meu terceiro filho para poder fazer isso. Eu ia para São Paulo para fazer esse curso de superfícies e tal. Foi excelente. E nesse período eu falei, não, eu não quero... Fiquei pesquisando aquilo que ele tinha me proposto, aquela síntese fazia e ia para a biblioteca. Hoje, eu sei que as pessoas às vezes reclamam, né, de fazer essa pesquisa, que põe a palavrinha lá e você tem 500 mil artigos, né? A gente ia com uma palavra-chave, ia para o Chemical Abstract, vocês já viram um volume do Chemical Abstract? A gente precisa ter um de cor para colocar aí para alguém, para o pessoal ver o que é uma coisa daquela. É um livro deste tamanho, e eu ia e tinha aula, aí eu ficava o resto do dia na biblioteca, ia lá, pegava, buscava, fazia fichinha aí, onde que estava a palavrinha, localizava onde estava, em que revista que estava aquilo, ia lá, pegava, fazia pilha de revista, ia para a entrada do coisa no Xerox, fazia aquela patelada e vinha eu à noite. Certo, com aquela batelada de coisa, durante a semana lei, rabisca e rabisca e não sei o que, e junta. 6 meses depois, já estava aquele levantamento todo feito do assunto que, o Luiz tinha me passado, e eu não me via fazendo aquilo. Aí eu fui lá, coloquei em cima da mesa dele e falei, olha, arruma uma pessoa para fazer, estou te dando de presente, porque eu não vou fazer isso. Certo. Aí voltamos novamente, aí ele me propôs alguma coisa que tinha cinética no meio, que tinha, enfim, chegamos a um acordo. Mas eu trabalhava num meio não aquoso, certo? Fazia, estudava interações de pares iônicos num meio não aquoso. E antigamente, quer dizer, tudo você tinha que fazer. Eu tinha um solvente, que era o dimetilformamida, e que vinha num vidro e que eu precisava purificar. Então, para purificar o solvente, eu tinha que ter uma coluna,
de fracionamento. Eu não tinha uma coluna de fracionamento. Então, o que você faz? Constrói. Certo? Então, eu tinha uma coluna que era maior do que eu. Era uma coluna, certo? De bolas. Tinha que espelhar, porque você tinha que ter, você tinha que isolar bem. Então, para espelhar, e para espelhar, o Ademar me ajudava a espelhar. E aí fizemos uma tremenda de uma coluna que ficava lá no laboratório desse tamanho, porque tinha que destilar baixa temperatura, então a pressão reduzida. Então, temperatura baixa, pressão reduzida, e tinha aquela tremenda coluna lá. Eu ligava, às vezes eu tinha que desligar aquilo 2, 3 horas da manhã, eu vinha aqui desligar, certo? Por causa do período. Tinha que guardar muito fechado, porque se entrasse água desandava tudo, certo? Não podia ter umidade de jeito nenhum. Então aí eu precisava, para manipular essas coisas, de um dry box, certo? Quer dizer, não existia um dry box, então você faz, certo? Você pega um negócio, certo? Um saco desse tamanho, pega uma luva, certo? Põe para lá, fecha aqui, certo? Põe uma atmosfera inerte e trabalha dentro disso. Então, constrói um dry box, certo? Aí eu precisava de um eletrodo de referência para aquele meio. Não tinha um eletrodo, não era pegar um eletrodo de referência pronto, não tinha um eletrodo. Então, tinha que desenvolver. Sorte que tinha o Gentil, que tinha o Rock, né? Tinha essas pessoas que eram detalhistas, o vidreiro, enfim, todas essas pessoas envolvidas. Aí você ficava e desenhava, ia, vinha, experimentava, não sei o quê. Bom, aí eu precisava de um par reversível. Então, o que você precisava? Ah, tinha o fio de platina, então eu tinha que depositar alguma coisa que for... Então, na realidade, tudo que ia fazer, você tinha que fazer, certo? Você tinha que criar e desenvolver, não tinha pronto para você usar, certo? Então, assim foi o mestrado, certo? Então, a coluna foi feita, o eletrodo de referência foi desenvolvido, e aí eu tinha um sistema que não batia com nada na literatura, certo? As minhas respostas eram respostas completamente diferentes. Aí veio, eu não consigo lembrar o nome dele, veio aqui, numa conversa com o Luiz, com o Ernesto, com não sei o quê, mostraram meus resultados, a gente junto, ele falou, que está muito limpo, certo? Está muito limpo, está isento de água. Então eu tinha um resultado diferente de qualquer coisa. Então aí a gente passou a estudar essas interações de pares iônicos, que não tinha nada na literatura. Mas era o inverso do que o pessoal fazia das constantes de associação de complexos, certo? Que o Eduardo Neves tinha orientado a tese do Gilberto, tá? Aí veio o Eduardo Neves, calculadora dele, que tinha uma impressorinha, fazer, inverter todas as equações e tal, para fazer os cálculos das constantes de estabilidade dos pares iônicos. Enfim, então ficou tudo bonitinho, tudo redondo. Aí eu acabei me encantando com o trabalho, tudo muito bom e tal. Mas aí, nessa história toda, constrói isso, faz aquilo, vê o eletrodo de referência, acerta todas essas coisas, porque era tudo desenvolvido. 6 anos. 6 anos, certo? Com a diferença de que você realmente amadurecia, porque você tinha que fazer, né? Então, diferente. Equipamentos também, era precário. Quando eu comecei o mestrado, ao Instituto de Química, quer dizer, a Química, né? Era junto com a Física. Estava lá no CD, hoje onde é o CDCC. Quando eu tinha tudo pronto, que eu ia começar minhas medidas, a Química mudou para o campus, lá em cima. O laboratório foi desligado. Certo, foi até remontar aquilo. Aí eu passei a fazer minhas medidas na engenharia de materiais aqui, certo? Que não era aqui, que era lá embaixo.